não sei nem o que dizer. É uma emoção para mim, é mais do que uma conquista, tão longe do meu país, mas ao mesmo tempo tão perto do meu país. É difícil falar, mas eu acho que eu não imaginava que eu chegaria tão longe. Muito obrigada, eu devo e divido isso com vocês.